pessoal, tudo bem com vocês? Beleza? No vídeo de hoje, eu trouxe pra vocês esse biscoitinho que é novidade no mercado, que é o Balduco Choco Biscuit. Só que nós descobrimos uma nova forma de comer esse biscoito, que é com marshmallow. Nos Estados Unidos eles usam muito derreter o marshmallow, colocar um pedacinho de chocolate num biscoitinho de maisena, um biscoitinho normal. Aí hoje a gente trouxe pra vocês, é chamado S'more. Hoje a gente resolveu fazer pra ver se é bom mesmo o negócio. Deixa eu mostrar pra vocês o biscoitinho aberto. Ele é assim, ó. Ele vem nas versões chocolate meio amargo e chocolate ao leite. A gente não encontrou na nossa cidade o meio amargo, a gente só encontrou o ao leite. Mas eu vou colocar aqui na tela a foto dele pra vocês. Eu acredito que o meio amargo deve ser bem bom, né, amor? Com certeza. Eu acho que o meio amargo ele deve ser mais gostoso mesmo. Mas como a gente não encontrou, a gente trouxe ao leite, que também é muito bom. A gente tem esse espeto aqui em casa, que é de churrasco mesmo, de coração, de fazer coraçãozinho. E o legal foi que a Bruna descobriu essa forma interessantíssima de comer o biscoito. Quem nunca sonhou marshmallow? assar um marshmallowzinho igual filme americano? Vamos ver se vai dar certo, né, gente? Que eu nunca fiz, não. Primeira vez hoje. Tô testando aqui ao vivo com vocês. Vamos ver. Ih, começou, olha. Sensacional. Não pode deixar queimar. Eu vou pegar um biscoitinho. Vou deixar preparado. Tô olhando, já tá louco pra fazer o dedo. Tudo que eu tô curioso, cara, porque é muito interessante. Eu preciso pegar dois. Tcharam! Pra mim fazer um sanduichinho dele, ó. Você coloca um com marshmallow, coloca outro e puxa. Não deixa eu pegar fogo não, amor, senão... Olha, o chocolate derrete, tá vendo? Junto com... Olha, junto com o marshmallow. O meu queimou só a pontinha. O meu queimou um lado aqui já, cara. Tem que... Deixa eu pegar só de longe, amor. Vou experimentar, galera. Eu vou fazer isso. Nossa. Muito gostoso, já é. Ele derrete tudo, cara. Uhum. Faz aqui. Já é muito bom. Eu vou fazer o que eu queimei o meu. Ai, que burro, dá 0 pra ele. Ação, tá? Se você não tiver um fogareirozinho desse, você faz numa fogueira, faz no fogão. No fogão também dá certo, super certo. Vou deixar o meu mais no calor, agora que eu baixei muito, queimou. Aí voltei pra fazer de novo. Muito bom. Às vezes a gente assistindo filmes americanos, a gente acha o quê? Eu, pelo menos, sempre tive a impressão de que o marshmallow era um queijinho salgado. Mas não, gente, o marshmallow é esse normal que a gente tem aqui no Brasil mesmo. É só comprar o branco. Porque eu tentei fazer com aquele torção, aquele que é rosa, amarelo. Ele fica pretinho. Ele não dá certo. Tem que ser esse branquinho. Tá pegando fogo, bicho! Chama o bombeiro lá! Tá bom lá. Tá bom, né? Botei, pra ajudar. Nossa, delícia, Nossa, gente, e quando você espeta é difícil, mas como ele fica molinho, quando você tira tá macinho. Deixa eu soltar isso aqui. Isso é bom espetar. Gente, é muito legal mesmo, porque o chocolate... Vem cá, vê se dá pra filmar aqui de pertinho. Olha como é que o chocolate derrete, olha. Muito legal, cara. Bacana demais. Muito bom, né? É muito legal nesse inverno. Chocolate, olha. Derrete Molinho. todo. Então
é isso, pessoal. Fica essa dica aí hoje pra vocês. Fazer na casa de vocês. Faz no fogão. Você mora em apartamento, churrasqueira, dá certo. Ou faz uma fogueirinha, se você tiver um espaço, né? Não vai incomodar ninguém também. Ou acende um carvão. Fica muito legal. Só uma festa, então, se tiver como fazer um fogareirozinho desse, o nosso aqui é a base de álcool. Aí você pode realizar o seu sonho americano. É muito bacana, olha. Rapidinho assa, ó. O do Leandro queima, porque ele põe lá embaixo, ó. É só na pontinha do fogo, ó. Bom, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar o joinha, comentar, compartilhar o nosso vídeo e se inscrever, que tem muita gente assistindo e esquecendo de se inscrever no canal, tá bom? E se vocês fizerem, marca a gente. No Instagram. De repente você acha o chocolate amargo, faz aí e marca a gente. Valeu, galera? Tchau! Tchauzinho.